Doutor Responde. Oferecimento: Instituto de Radiologia Presidente Prudente, Visari Hospital de Olhos, sua visão levada a sério. Oncocare. Há 6 anos, a nossa maior especialidade é a sua vida. E Laboratório Marlene Spear, pioneirismo e credibilidade desde 1969. Olha só a pergunta. O inverno realmente aumenta as ocorrências de infarto? Por que isso acontece e quais os cuidados que devem ser tomados? Teremos a participação do Dr. Cláudio Bongiovanni, cardiologista. Boa tarde, Dr. Cláudio. Boa tarde, Maíta. Boa tarde a seus telespectadores. Obrigado pela pergunta. Então, eu vou recapitular a pergunta que você fez, que eu já... Tá aqui. Você quer saber sobre o inverno e o coração. Perfeito. Qual que é o impacto do inverno sobre o sistema cardiocirculatório, né? De antemão, a gente tem que saber que para manutenção da temperatura interna do nosso corpo, quanto mais baixa a temperatura externa, maior é o trabalho cardíaco. Portanto, durante dias muito frios, aumenta o trabalho do coração para manter a temperatura interna. E além do que, quando você tem uma temperatura muito baixa, os vasos da periferia do corpo, superficiais, eles se contraem, chama fenômeno de vasoconstricção. Então, a vasoconstricção e o aumento do trabalho cardíaco aumentam a demanda de oxigênio para o coração. Então, se você já tem um coração previamente comprometido, no frio, pelo aumento do trabalho, você pode ter a descompensação de algumas doenças cardíacas. Aumenta a incidência de crise de angina, aumenta a incidência de infarto agudo do miocárdio e, geralmente, crises de hipertensão podem acontecer quando existe mudança abrupta de temperatura. Então, a dica é, se você é um hipertenso já antigo, procure seu cardiologista antes da entrada do inverno para adequar a sua medicação, para checar se você está bem e para fazer adequação da sua medicação. Às vezes, no frio, precisa-se de um reforço, de um aumento da medicação antipertensiva. Procurar evitar a exposição de frio prolongada nos dias mais frios, manter uma hidratação adequada. Então, no geral, o frio não é amigo do coração. Isso não quer dizer que todo mundo vai morrer no frio, mas que alguns cuidados a gente tem que ter, porque o coração trabalha mais em situações de baixa temperatura. É isso, obrigado, acho que fui claro. Se precisar de mais alguma coisa, a gente está à disposição. Obrigada pela sua participação.